Ma sì, fa un po' non da girare il sottore. Io faccio vedere questa volta. Un pochino. Mamma ha fatto due hand result e è nuovo. Mamma ha fatto la carica. E io spero che voi si ascolti. Spero molto meno che voi si ascolti in questo video. Entra carregando oficina. Vamos. Suspensão, área de suspensão fixa, seja possui aqui você pode abaixar e levantar a suspensão dele. Mas como não tem dinheiro, tem que fazer. Carregar de novo para a mesma cena, só que em frente à oficina. Vou guardar. Carregando. Seja bem-vindo à cidade dos gastos mais rebaixados. Tenho soluções. Será que consiga dinheiro? Aí, ó, tá carregando. Agora eu vou na loja de só mostrar pra vocês. Vamos lá. Olha que som. Fica pra cá. Aí, fica pra cá. Entrar. Só na oficina. Estou tentando variar para vocês conteúdo. Não tem dinheiro. Estou sem dinheiro. Tá, agora vai carregar.
de nuevo. Y para terminar, boludo. Hubo una casa. Una casa donde una cama casa que no me gustaba. Sí, pero no habrá otro. No es una casa. Claro, se abrió. No, voy a cerrar aquí más. Cerrar aquí. Entonces, ahora, fue eso. Se lo supuesto de esa aquí. Yo pretendo transformar en mi país. Escribo en los comentarios cuál próximo producto que ustedes quieren que yo grave. Veo eso. Vale, o favor. Y fui.